Preparo de coroa total em cerâmica pura, pela técnica modificada de Schienenburg. O preparo original está no livro Fundamentos de Preparos Dentários. Essa técnica vai exigir um pouco mais de conhecimento do aluno para a sua execução. Inicialmente vamos pegar uma broca troncocônica de ponta arredondada e vai ser feito três canaletas na vestibular. Sendo toda a vestibular preparada inicialmente com a broca perpendicular ao plano oclusal ideal, é, obedecendo o diâmetro da broca. Sabendo que, como a broca é troncocônica, ela vai desgastar menos na sua ponta do que o resto do corpo. Então são feitos três canaletas e em seguida vão ser realizadas. Outras canaletas com inclinações de 45 graus, em direção à incisal dos dentes, em direção às cúspides. Então, são feitas mais canaletas e a gente vai visualizar é, um pouco confusamente essa sua vestibular, sendo que toda ela vai ser preparada. Então, em seguida, vamos fazer... Sucos de orientação incisais que devem ser realizados unindo essas canaletas incisais e elas vai ter a profundidade em torno de 2 milímetros. Então a gente vai ter ali um, um desgaste incisal é, já unindo essas pontas de canaletas que foram realizadas pela segunda inclinação com a broca diamantada troncocônica. Então, aqui é possível visualizar como que foi feito o um rebaixamento e vamos fazer o rebaixamento agora da porção vestibular. Vamos unir as canaletas respeitando as inclinações impostas pelas nossas canaletas de orientação. Então, vamos obedecer ali a primeira e a segunda inclinação não deixando nenhuma área sem é, ela tem que ficar totalmente arredondada. Então, nessa imagem já é possível visualizar o que seria a primeira e o que seria a segunda inclinação feitas com essa broca. Quando a gente observar depois, eu ainda tenho que fazer o rebaixamento das proximais, né? Com a mesma broca, fazendo ali a união da região distal e mesial com a broca, tendo cuidado de desgastar somente o dente que está sendo preparado, evitando ali o contato com o dente próximo. Então aqui foi feito o desgaste. Vamos agora visualizar por dentro olha na região oclusal a gente ainda não foi não fez nenhum tipo de desgaste na região lingual que é o nosso próximo passo. então próximo passo vamos utilizar agora uma broca diferente uma broca em forma de esfera 1014 que vamos utilizar sobre a região do símbolo onde vão ser feitos três perfurações, com o diâmetro da broca para nos orientar, com a utilização da segunda broca, que vai ser uma broca em forma de chama, que vai unir essas canaletas acima do símbolo. Então eu posso usar uma broca em chama ou então uma broca em forma de kiwi, uma broca em forma de pera. Então aqui notem que não foi feito desgaste incisal. Ele está abaixo da região incisal e acima do símbolo. Então foi feito o desgaste, a união ali dessas canaletas. Temos aí essa visão da onde foi realizado o desgaste em laranja. Na região lingual vai ser feito canaletas e uniões a partir da canaleta da broca em forma troncocônica arredondada. E finalmente Vai ser dado acabamento com brocas com granulações F e FF, respeitando as inclinações já impostas. Então, a gente pode observar aqui como os ângulos ficaram arredondados. A gente determina o término intrasulcular para esconder ali a nossa área de adaptação. Entre o corpo cerâmico e o nosso dente. Tá? Então, aqui em azul claro é o nosso preparo com a primeira inclinação, em roxo seria a segunda inclinação da broca, em rosa o desgaste incisal e em laranja seria o desgaste feito com a broca é, na região acima do símbolo.